Estamos aqui num lugar que eu não sei o nome. Vamos subir lá no topo e dormir numa cabana. Estou com um saco de dormir, muitas comidas e água. E vou mostrar pra vocês. Olha que lindo esse dia de hoje. Muito íngreme. Subida mais íngreme que eu já vi na vida. Que eu já subi na vida. Tô morta no fim da minha vida. Mas olha que lugar. Magnifique! Réservation obligatoire. Oh, c'est incroyable! Achamos essa cabana de refúgio. Como da outra vez que a gente dormiu numa cabana, mas dessa vez não é gratuita, tem que pagar e tem que reservar. Então a gente reservou por e-mail com um cara, né, o dono. E pagamos 20 francos, que dá mais ou menos uns 19 euros. E é isso, chegamos aqui. Ela tava aqui, aberta já, cheia de comida. Tem colchão, tem coberta, tem madeira pra fazer fogo. E a gente tá tipo no outono, mas já tá frio essa hora, assim, tipo no pôr do sol. Mas enfim, muito bom a montanha, muito boa a vista, lindo, cheirinho de montanha, de mato. E aí eu vim aqui na fonte pegar um pouco de água, porque obviamente não tem água lá, olha.
Bem aqui tem um negócio de teleférico que você pode subir, então tipo, é bem de boa, você nem precisa fazer a trilha e a cabana já é bem ali, ó. Então você nem precisa fazer a trilha se você não quiser. Mas a vista é muito impressionante. Bom dia, já acordamos aqui nessa calmaria, já arrumamos as coisas, tomamos café da manhã. E olha essa vista, cara. Surreal. Estamos aqui já arrumando as coisas para ir embora. Porque, né? Chegamos aqui na estação, estamos aqui esperando o nosso trem. Fizemos 2 horas e 10 de subida, de descida, então foi maravilhoso. A descida a gente veio por outro caminho, então, cara, olha isso. Então valeu muito a pena, a gente visitou outras coisas e é isso. Vou deixar o link da cabana aí na descrição, não foi gratuito e tem que reservar por e-mail e pagar 20 francos pela noite, mas assim, valeu a pena, bem estruturada, os colchões bem confortáveis, a luz funcionou, tem que pagar, né? Mas enfim, tem todas as informações lá no site. E agora estamos aqui esperando o nosso trem.
aquele trenzinho bonitinho que eu mostrei. Isso. Yeah.